Olha só, pessoal, eu vim de Pelotas agora e a gente saiu de lá, e aí lá tava 6 graus. Até vou marcar aqui no carro. E agora chegando aqui em Canguçu, ali perto da cascata, baixou para 4, mais para cima baixou para 3, e agora chegando em Canguçu baixou para 2, ó. E aqui tá as nevezinhas já começando a vir. A gente no caminho pegou uns lugares bem brancos já, de neves, gelinho. Ela não tá bem os flocos ainda. Mas a diferença é muito grande, impressionante. A diferença da temperatura lá de Pelotas para cá. 420 metros da lagoa, né? Do nível do mar. E se seguir a noite agora, talvez baixar talvez para 1 grauzinho, 0 grau, e vai ficar lindo, ó. Vai ficar lindo vindo a neve. Vamos ver se vai vir.